Estamos aqui no Yankee Stadium. O Kaká também veio ali, ó. Espetáculo o estádio. Vamos vazar agora lá pro Brooklyn. Brooklyn Bridge aqui, Kaká. Dá um sorriso aí, viu? Dá um tchauzinho também. Hoje com o tempo bonito, muito sol, muita vista bonita. Contra a parada do Uber aí, ó. Yellow Cap. Gen-Gen! Uber! Estamos num barzinho bacana aqui, chamado Mabel's, do lado da cervejaria Brooklyn. Daqui um pouquinho nós vamos lá, vamos tomar uma cervejinha aqui. My name is indeed Philip. I work here at the brewery. Dentro da cervejaria Brooklyn. But I also work upstairs in the office in our operations department. Caramba, que sensação. Porra do caramba, que grande pra caramba! A van, 7,000 bottles an hour. Yeah.